frio lá? Eu avisei, hein, Márcia? Falei Avisou. diretamente pro João no Balanço Geral ao meio-dia que eu faço uma previsão especial pro sul do estado. Ah, é? É verdade, mas eu avisei que apesar da gente estar com 20 e pouquinhos graus ali de máxima para eles, não ia ter muito sol, o que deixa nessa sensação mais geladinha. E hoje vai ser assim em todo o estado? Muitas nuvens, pouca chuva? Exatamente. A gente tem alguns alertas pontuais ali para a região norte e eu explico um pouco mais sobre essa frente fria que ela assustou todo mundo, inclusive nós, né, da meteorologia, mas veio com mais calma, ainda bem. Então vamos falar um pouquinho sobre o movimento desse sistema. Frente fria, recapitulando, é sinônimo de chuva. Ontem a gente falava sobre a formação dela que acontecia lá perto do Rio Grande do Sul. E como a gente pode ver pelas nossas imagens coloridas aqui, significa que todas aquelas nuvens carregadas já estão aqui em Santa Catarina. Mas o que que acontece? Ao longo do dia, ontem mesmo, a gente foi percebendo que esse sistema estava se formando com menos intensidade do que a gente projetava originalmente. E é por isso que a gente consegue perceber, até pelos tipos de tons que temos aqui na tela, que não temos tantos núcleos assim de temporais e instabilidade. Temos sim algumas manchas mais avermelhadas, mas elas devem fazer um movimento rápido também e não devem causar grandes transtornos. Então o céu realmente fica um pouco mais emburrado, mas sem grandes chances para acumulados de chuva, como a gente esperava. Então vamos ver essas nuvens com aquele nosso giro ao vivo para todo o estado. Tem alguns pontos de Santa Catarina que a gente tem um pouco mais de abertura. Floripa já está bem mais fechada do que ontem. Temos 17 graus nesse momento nos termômetros e a sensação é até mais gelada. Até porque o vento no litoral é um protagonista do dia de hoje. Balneário Camboriú é a nossa próxima parada. 18 graus em Balneário, pouquíssima diferença entre os termômetros em comparação com a capital e o céu também. Bastante acinzentado, quase que como um cobertor, um edredom ali cobrindo o nosso céu de Santa Catarina. Blumenau, 18 graus também, até pela proximidade ali com Balneário, costumam ser temperaturas muito semelhantes. Blumenau também, cinzento, quase que esbranquiçado o céu pela forte cobertura de nuvens que a gente tem no dia de hoje. Rio do Sul, para fechar a nossa volta por Santa Catarina e completar o nosso dia de muitas nuvens, pouca chuva. 16 graus nesse momento em Rio do Sul. A gente tem um risco de pancadas um pouco mais intensas hoje, só que isso fica concentrado no norte de Santa Catarina, um recorte bem pequeno aqui do Planalto Norte para o nosso litoral norte do estado. É nesse ponto que também permanece um alerta para o risco de temporais isolados. A gente espera até cerca de 70 milímetros. Se tivermos algum transtorno com alagamento ou tempestades, é só lá no norte do estado. Além do norte, eu também destaco uma chance de uma chuvinha bem fraca e isolada. Aquela garoa chatinha, sabe? Que a gente pega o guarda-chuva e mesmo assim não resolve muita coisa. Isso para o Vale do Itajaí e também alguns pontos aqui da Grande Florianópolis. No oeste, tempo seco para hoje e também no sul e na serra a mesma condição. As temperaturas, apesar de termos pouco sol, não tem muita mudança nos termômetros em comparação com os últimos dias. A sensação é que pode ser mais gelada, já que o sol fica escondido atrás dessa forte cobertura que nós temos acinzentada das nuvens no céu. Então 22 de máxima para Chapecó, 21 em Joaçaba, Caçador 18, Lages 16, Criciúma 19... 21 aparece tanto em Itajaí quanto em Floripa, Joinville 22 e Blumenau 18. Assim como com as temperaturas, a gente tem uma condição bastante estável no mar, sem muita mudança ao longo dessa semana. Sendo mais tranquilo sempre nas áreas ali do nosso litoral norte, com picos de até 1,5 m, o sul e também a Grande Florianópolis tem um pouquinho mais de agitação, até porque como houve a formação desse sistema mais próximo ao litoral sul, esse movimento sempre acaba atingindo um pouquinho a movimentação e agitação marítima. Picos de 1,5 m a 2 m, amanhã já fica ainda mais suave, picos de 1,5 m de altura. E vamos dar aquela espiadinha nas ondas? Eu resolvi ir para a região onde está mais tranquilo, Itapema, praia de Ilhota.
acinzentado, mas mesmo assim bonito. As ondas quebram com tranquilidade. Os picos nessa área de Santa Catarina são de 1,5 metro de altura. Não está muito bom para o surf, mas bastante agradável para quem gosta de tentar pescar. Mas eu ressalto alguns cuidados para os pescadores que quiserem entrar no mar. A visibilidade fica um pouquinho reduzida por causa desse dia bastante acinzentado, até mesmo com chance de formação de nevoeiros na área de pesca. Ainda assim, bonito de ver. Nosso estado, né, Márcia, é sempre belo, apesar dos dias cinzentos. Olha só, hoje o Val entrou no estúdio, né, Val, dizendo isso para mim. O dia pode estar cinza, mas não precisa ser cinza, né, Márcia Dutra? É uma frase que eu falo muito. E aí você falou, agora está cinzento, eu lembrei disso. Pode estar cinza, mas não precisa ser cinza. E cinza ou muito iluminado é sempre lindo aqui em Santa Catarina, você tem toda a razão. E vem cá, aquela expectativa de tempo bom no final de semana continua? Se mantém, a gente tem essa expectativa de tempo bom, mas que bom. Pra ficar melhor, sempre tem que ter uma dificuldade, né? Então...